E aí, galera, belezinha? Bom dia para todos. Robson 1045. Galera, tô aqui para avisar, né? Coloquei um vídeo já agora nessa madrugada, mas tô aqui para avisar também que mais tarde aí vai ter o download do Tenchu 2, tá bom? O Tenchu, a PS1, o hack, tá bom? Vou só fazer algumas coisas que precisam ainda, adicionar mais algumas coisas no hack, tá bom? Mas tá praticamente quase pronto, né? Só que eu não vou poder disponibilizar agora durante o dia porque eu tô sem o PC. Somente depois das 17 horas. Então, lá para as 18 horas por aí, até as 20 horas, vai estar disponível aí o download para vocês do Tenchu 2, tá bom? Para PS1, beleza? Vai ser um hack aí com todas as missões já liberadas, com personagem secreto liberado, tá bom, galera? Então é isso aí. O dia amanheceu aqui, ó. É isso aí, galera. Estamos aí, beleza? Eu vou sair mais tarde, então tem download pra vocês aí. Não esquece, galera, deixa o like, compartilha o canal, ajuda aí na divulgação, tá bom? Tamo junto.